que trabalha. Vamos soltar na deputada que defende o social. É Márcia Maia, minha estadual 45111. Vamos soltar na deputada que trabalha. Vamos soltar na deputada que defende o social. É Márcia Maia, minha estadual 45111. É a filha da guerreira 45111. A deputada de primeira 45111. Márcia Maia, mulher forte, a deputada mais atuante do Rio Grande do Norte 45111. É a filha da guerreira 45111. A deputada de primeira 45111. Márcia Maia, mulher forte, a deputada mais atuante do Rio Grande do Norte 45111, Márcia Maia, deputada estadual 45111. É a filha da guerreira 45111. A deputada de primeira 45111. Márcia Maia, mulher forte, a deputada mais atuante do Rio Grande do Norte 45111. É a filha da guerreira 45111. A deputada de primeira 45111. Márcia Maia, mulher forte, a deputada mais atuante do Rio Grande do Norte.